Ah, que mata ele, né? Aqui, ó. É o Flechazinha último. perfeita. É o É, último. Eu é. tô sem. Você Não tem? precisa ir pra banana, ele tá morto. Não Então precisa banga, banga, ir. banga, banga, 14, banga, 3 a banga. 3. Tá Vai, morto. Que flecha é essa, Ué, BP? tô errando, velho. Se eu sobrar um X1 com esse cara, eu vou dar aqui Tô no console. errando.